amo. Contigo. Aqui. Você chegou agora, né, companheiro? É, não sei como é que eu vim parar aqui, não. Esquisito, né? Oh, mas fica tranquilo, comigo foi a mesma coisa. Pra cima, frente! Mas que lugar é esse aqui? Sabe não? Isso aqui é o fim da linha, o ponto final, acabou. Boa viagem. Boa viagem, né? Quer dizer que aqui... Quer dizer que eu... Tá todo mundo morto! O pior é a espera na fila. E o cheiro de suor, sente isso. Olha a bagunça aí! Muita calma nesta hora, viu? Ó, tá na hora de marcar. Vambora. Peraí, que trem é esse? Daqui saem dois trens. Um que vai pra cima e o outro que vai pra baixo. Sabe como é que é? Deixa eu ver quanto tem o ticket. Vai, me dá aqui. O ticket? Chato, né? Fazer o quê? Nós vamos ser companheiro de viagem. Vambora. Não, peraí, tá errado. Eu não mereço isso, isso não tá certo. Mas para com isso, que esquisito. Para de reclamar, todo mundo reclama. Mas acaba se acostumando. Não. Ó, quem deve, paga, rapaz. Vambora. Meu Deus, licença aqui. Com licença, moço, desculpe interromper. Deve ter havido algum engano. Meu ticket não pode ser vermelho. Aqui não tem engano. Se o ticket é vermelho, a baldeação é pra baixo mesmo. Não, por favor. Mas eu não posso pegar o mesmo trem que aquela loura ali. Eu não matei ninguém. Peraí. Eu também nunca roubei e nunca matei ninguém. O que, que eu tô fazendo aqui? Aí é. O senhor já tá começando a tumultuar a fila. Por favor, dê lugar às pessoas que querem baldear. Omar! Um momento. Eu conheço esse homem. O ticket dele está errado. Ele morreu salvando uma pessoa. Um grande amigo meu. Então, um instante, por favor. Eu vou falar com o superintendente técnico. Sempre você deu sorte, Foguinho. Consegui trocar o seu ticket. Quem tem um amigo tem tudo. E aí, esse trem vai pra onde? Ah, vem comigo. É um lugar que você vai adorar. Perigoso. Sinto muito. Tenho
foguete, você não vai fazer isso comigo, não. Palhaçada é essa? Você não pode me deixar aqui sozinha, não. Desse jeito, não, foguete. Você tem 4 filhos pra criar. Você não pode me deixar tudo lascado assim, não, foguinho. Acorda, foguinho, acorda. Foguinho, acorda. Vai virar de ladinho. Levanta a perninha. O que está acontecendo? Onde é que eu tô? Por que você voltou? Ah, não. Eu tava lá no bem bom e vocês me trouxeram de volta pra esse inferno. Ai, Boninho, a gente não vai ser muito feliz junto. Meu amor, eu te prometo. Me perdoa. Fala pra mim, me perdoa. Ô, Ellen, você me quer assim mesmo? Todo lascado, pobre? Eu quero de qualquer jeito, derrota.